Meus irmãos, graça e paz, que Deus abençoe a sua vida. Seja muito bem-vindo aqui ao meu canal para mais um conteúdo e eu louvo a Deus por você estar aqui, os nossos inscritos e aqueles que vão chegar pela manhã, tarde, de madrugada, enfim, qualquer horário. Ative o sininho de notificação, se inscreva se não for inscrito no nosso canal e eu louvo a Deus por você estar aqui. Não vamos perder tempo. Eu quero aqui trazer um áudio. E esse áudio, o nome dessa irmã, o nome dela é Késia, é uma jovem e ela teve uma experiência com Deus. Ela relata que ela pôde ver Jesus. Eu quero que você entenda bem no que ela vai falar antes que você tire alguma conclusão precipitada. É um áudio muito forte, é uma experiência forte e nesta visão que ela teve, nesse despertamento, essa experiência, ela vem trazendo algo, um recado da parte de Deus. E ela deixa bem claro das coisas que já vão acontecer. Se você não concorda, eu te respeito. No final desse vídeo, se você precisa de uma renda a mais no teu orçamento, eu venho explicando como que você consegue aí de 100 a 600 reais na sua casa, com o seu celular e com a sua internet. Creio que vai ser bênção para a sua vida. Se você vê que não compensa, tudo bem. Agora preste bem atenção no que essa irmã fala e relata. É algo muito forte e nós sabemos que o Senhor está avisando, usando os seus na face da terra para falar com a sua igreja, com o seu povo, para o despertamento de coisas que estão vindo aí e Ele está alertando. Preste bem atenção. Oi, gente. Tudo bem? Eu espero que esteja tudo bem. Ninguém deve me conhecer, ou eu não sei para quem vai chegar esse vídeo, nem para quem que Deus quis que esse vídeo alcançasse, mas o meu nome é Késia e o motivo de eu estar aqui é um motivo forte e significativo o suficiente que me levou a gravar, coisa que eu não gosto de me expor. Não tenho interesse, nunca tive em criar um canal, muito menos de fazer um vídeo ou algo do tipo. Eu fui pega de surpresa, porque eu meio que pensei, peraí, logo eu? Por que logo eu, sabe? E eu fiquei tipo assim, ok, né? A minha cabeça ficava se questionando se eu era merecedora, porque o sonho, a revelação que eu tive foi algo tão forte, tão tremendo, que eu me perguntava, por que eu tive esse privilégio? Sabe? Às vezes a gente se questiona muito, mas para eu não ficar enrolando, eu vou direto ao ponto e vou dizer, né, qual foi a minha experiência. Eu tô num lugar aqui na sala da minha casa, que foi exatamente o ambiente onde eu tive a minha revelação. Semana passada, no sábado retrasado, eu tive uma experiência muito significativa, desculpe, que eu consegui sentir Deus muito próximo de mim. Todos os dias eu acordo para ir trabalhar por volta das 7 horas. Então, nos finais de semana que eu não trabalho, o meu corpo ainda está acostumado com esse horário e acaba que, mesmo assim, eu acordo sem despertador nem nada. E eu lembro que sábado passado eu acordei por volta de 7h14 da manhã. Só que eu falei, ah, não, eu acordo cedo todos os dias, eu vou me forçar a dormir, independente se eu vou conseguir ou não, eu vou me enrolar na cama. E eu olhei pro lado, meu marido estava dormindo, e eu falei assim, nossa, eu vou ter que dormir, porque senão eu vou acordar agora e aí eu não vou descansar nunca. E aí eu sei que eu me enrolei, rolei pra cá, rolei pra lá, e eu consegui achar uma posição que eu conseguisse pegar no sono. E eu peguei no sono. Nisso que eu peguei no sono, eu tive uma visão na qual eu acordava no meu quarto da mesma forma que eu tinha ido dormir. Eu tinha acordado 7h14, então eu virei e vi o meu marido. E na visão, eu acordei
E o meu marido estava na mesma posição e eu estava no meu quarto da mesma forma. E no meu quarto tem uma porta de vidro. Então, mesmo que eu não saiba a hora, eu consigo ver se amanheceu ou não, porque a claridade entra no meu quarto. E quando eu acordei 7h14, estava claro o meu quarto. E na visão, quando eu acordei, o meu quarto estava escuro, como se estivesse ainda de madrugada. Então eu olhei assim para a porta e eu falei assim: nossa, tá escuro. E no meu quarto tem um puff baú, do lado assim da cama do meu marido, assim, do lado dele, né? E eu vejo a minha mãe sentada e aí eu olho pra minha mãe e falo assim: nossa, que horas são, mãe? Você sabe que horas que são? E a minha mãe fala assim: não, eu não sei. Eu falei: nossa, mas agora há pouco eu vi, é 7h14, tava de dia, por que que agora tá de noite? E eu lembro que a minha mãe fala: eu não sei. E aí eu começo a ouvir como se tivesse barulho de tempestade, vento forte, chuva. E eu abro a porta do meu banheiro, porque eu tenho um banheiro no quarto, e eu abro a janela do meu banheiro, porque a janela do meu banheiro dá pra ver diretamente o céu. E eu olhei e o céu estava muito estranho, era como se eu visse as árvores se mexendo com um vento muito forte, o céu ficava escuro, era como se eu visse vários raios, relâmpagos, e uma chuva que caía muito forte. E aí eu fechei e eu falei assim: nossa, tá tendo um temporal, tá uma chuva muito forte, tá tudo escuro. E na minha cabeça, eu já imaginava assim: nossa, eu acredito que possa ser o arrebatamento. Só que eu não comentava de boca, né? E aí eu olho pra minha mãe e eu falo assim: mãe, vamos ir lá na sala, vamos lá na frente, eu falo, né, pra gente ver o que que tá acontecendo. Quando eu falo lá na frente, eu vim aqui pra sala, onde eu estou fazendo o vídeo. Eu vim aqui pra sala e eu abria a minha janela, que eu estou de frente pra ela, eu abria e eu via e o céu mudava de cores. Era uma coisa muito forte, o céu, ele tava escuro. Era de dia, as pessoas estavam cientes que eram de dia, mas o sol não dava mais luz. E eu via a lua crescia e ela vinha para perto da minha casa e novamente ela diminuía, ela sumia e vinha uma escuridão e o céu mudava de cores, o céu ficava roxo, o céu ficava azul e ele ficava preto novamente, mas era um preto que eu não consigo explicar, porque era uma escuridão muito grande. E era como se eu visse estrelas caindo do céu, sabe? E eu via raios e aquilo me trazia um desespero. Uma coisa muito forte, tipo assim: meu Deus, quando isso vai acabar? E aí eu olhava para minha mãe, ela estava do meu lado e ela falava assim: na igreja eu aprendi que isso aconteceria antes de Jesus voltar. E a minha angústia era tão forte, tão grande, que eu olhava para minha mãe, eu a abraçava e eu dizia: vamos orar, mãe. E nós orávamos pedindo perdão pelos nossos pecados, pelas nossas falhas, pelos nossos erros. E quando eu parava de orar, eu segurava na grade, que aqui na minha janela tem uma grade, e eu olhava e eu falava assim: mãe, eu tenho medo de eu ficar. Porque eu via aquele céu, aquelas coisas acontecendo, e elas não paravam de acontecer, e eu falava: eu tenho medo de ficar nesse lugar, de passar por isso. Porque conforme eu via essas coisas acontecendo na minha frente, me batia um desespero de saber que eu poderia ficar naquela situação e aquela situação não acabar. E aí eu sentia minha mãe me abraçando por trás, assim, e eu sei que eu olhava para o céu naquela esperança daquilo acabar. E eu lembro que eu olhava entre as nuvens e do nada tudo tinha ficado claro, de dia. E sabe aquela sensação de paz que, tipo, nossa,
a luz voltou e eu via que entre as nuvens... É muito forte quando eu conto isso, porque eu não consigo expressar um terço do que eu vivi. O Espírito Santo me trazia uma sensação de abraço, abraço de mãe. E a minha mãe, eu sentia como se ela estivesse atrás de mim. Eu sentia como se um colo de mãe, sabe, me protegesse. E eu olhava para o céu e eu falava, mãe, olha. E eu via Jesus vindo nas nuvens. Eu via o Senhor vindo numa gloriosa luz, uma coisa que transbordava dentro de mim, porque eu sentia uma sensação que eu não consigo explicar, e o meu corpo tenta explicar para vocês, mas eu não consigo, eu não acho palavras que consigam dizer a sensação que eu senti quando eu vi. Quando eu vi Deus abrindo os céus e novamente o seu filho vindo buscar a igreja. Foi algo tão forte que eu vi os anjos vindo em cavalos brancos e o Senhor vinha no meio deles, Jesus estava no meio deles e era tão forte que eu via como se na minha garagem estivesse várias pessoas. E um homem olha para uma mulher, que eu acredito que seria sua esposa, e ele fala assim, olha, eu te falei que ele viria. Eu disse para você que ele iria vir. E eu sei que o meu coração queimava porque eu queria tocá-lo. Eu queria poder tocar Jesus. E eu lembro que eu esticava a minha mão. E eu fechava os meus olhos e a minha boca só conseguia glorificar, eu só conseguia bendizer ao nome do Senhor, dizer o quão grande Ele era, o quão esperado Ele estava sendo, eu só conseguia dizer o quão santo, maravilhoso, glorioso Ele era. E a minha carne, eu conseguia sentir como se o meu corpo fosse queimado de uma maneira em que eu sentia. Na forma que eu esticava os meus braços, eu sentia um toque na minha mão. O meu corpo agora, nesse momento, ele se encontra todo arrepiado. E eu sinto uma saudade absurda da sensação que eu senti. A sensação que eu senti era como se o meu corpo estivesse queimado. Eu sentia uma sensação... que o meu corpo, ele estava quente e frio ao mesmo tempo, uma sensação que eu estivesse me desgrudando desse corpo, o meu espírito estivesse descolando desse corpo, e eu sentia que Jesus me transformava em um corpo novo, que Ele me levava, e eu sei que o arrebatamento será uma coisa muito rápida. O arrebatamento será algo rápido demais, como num piscar de olhos, Jesus levará a igreja. Mas na minha visão, e acredito que será assim para a honra e glória do Senhor, eu sentia um processo de transformação da minha subida da terra até o céu, demorado. Eu não sentia que era algo rápido, eu sentia que Deus ia me... desgrudando desse corpo, dessa casa que o nosso espírito habita. E eu conseguia os meus pensamentos bem longe, mas eu ainda assim conseguia lembrar das coisas que eu as considerava importantes aqui na Terra, como a minha casa, as pessoas que eu amo, os meus familiares, o meu marido. Eu conseguia sentir essas coisas bem longe. E elas não tinham mais a mesma importância que tem para mim hoje. Eram coisas que para mim não valiam mais tanto. Eram coisas que elas estavam sendo deixadas para trás. E na minha visão eu via e eu pensava, por que eu me preocupei tanto com as coisas daqui? Sabe, enquanto Jesus me levava,
no processo que ele me transformava em um novo corpo, o meu pensamento, bem distante da Terra, eu pensava, por que eu me preocupei com as coisas daqui? Eu não sabia a sensação que eu sentiria ao ser levada, arrebatada por Jesus. E eu pensava, eu estou me desgrudando, eu estou deixando para trás tudo aquilo, toda a dor, todo o sofrimento, todo o choro, e eu sentia as minhas costas queimando, eu sentia que eu cheguei no céu, e quando eu chegava no céu, que eu falei, aleluia, eu consegui, eu cheguei, os meus olhos, eles queriam abrir para ver aquilo que o Senhor tinha me preparado. Só que quando eu abro os meus olhos, eu acordei no meu quarto. E eu lembro que quando eu acordei, as minhas costas sentiam vestígios daquela sensação poderosa que eu senti na minha visão. Eu sentia perto aqui do meu pescoço, como se eu ainda sentisse queimando. E eu acordei chorando. Eu não tive nem tempo de abrir os meus olhos e eu já estava molhada. Eu já tinha chorado e o meu choro era um choro de tristeza e alegria. Alegria por Deus ter me proporcionado uma sensação tão gloriosa. E tristeza por aquilo não ter sido realidade. A minha tristeza era por aquilo realmente não ter acontecido, de Jesus ainda não ter voltado. Mas aí eu comecei a entender e eu acordei o meu marido e eu contei para ele. E eu vi que era 8h40, 8h50, por aí. E das 7h14 até umas 8h50, mais que uma hora, eu fiquei nessa experiência gloriosa. Eu queria trazer esse vídeo para vocês contando os mínimos detalhes, só que eu não teria palavras para descrever. Só que Deus me deu essa visão com algum propósito. E eu acredito que eu não poderia guardar isso para mim. Eu contei para quem é próximo de mim. Eu contei para minha mãe, contei para o meu pai, para minha avó, contei para os meus familiares próximos, os meus íntimos. E eu sinto um incômodo de Deus para que eu conte isso para outras pessoas. E eu não sei que pessoas precisam ouvir isso, mas eu acredito que esse vídeo vai alcançar alguém. A gente está nos últimos dias, gente. O Espírito Santo quis me mostrar, através dessa revelação, que Jesus vai voltar. Você que está dormindo, desperta enquanto há tempo. Você que está acomodado na sua vida, desperta enquanto há tempo. A gente tem a mania de desacreditar naquilo que ouvimos muitas vezes. Ao contrário, nós deveríamos acreditar com mais intensidade, mas não, a gente vai desacreditando. Ah, mas a minha bisavó, a minha tataravó ouvia que Jesus iria voltar e ele ainda não voltou. A misericórdia de Jesus, ela está se estendendo para alcançar o máximo possível de filhos aqui na Terra. A palavra do Senhor nos diz que ele só voltará quando todos saberem que ele existe. E o Evangelho está sendo proclamado em toda a Terra. As pessoas estão sabendo quem é Jesus. Jesus nos fala que não vai ficar um inocente. Nenhum poderá argumentar contra Jesus naquele grande dia que não ouviu falar dele. Todos ouviram falar de Jesus. Todos sabem o sacrifício que ele fez na cruz pela minha e pela sua vida. Jesus, ele é claro e objetivo na palavra dele. Ele nos diz que aquele grande dia ele virá como ladrão.
O ladrão não avisa na hora que ele vai furtar as suas coisas, que vai roubar a sua casa. Ele só vem. Se você não está preparado, se você não tranca a sua porta, as suas janelas, se você sai e não volta, você não vai estar preparado para quando o ladrão vir. E ele irá roubar as suas coisas. A mesma coisa é com o arrebatamento, com o grande dia que Jesus irá vir buscar a igreja. Quando o noivo virá, as suas lamparinas, elas estarão cheias de azeite ou você estará esperando? Ah, depois eu coloco? Ah, depois eu fecho a porta? Ah, depois eu tranco a janela? Não! Estejamos preparados! Nós não sabemos o dia e a hora, mas sabemos que ele virá. O Senhor nos dá sinais. Sinais claros, só não vê quem não quer. Tire a tapa que está nos seus olhos. Tire as mãos que tampam os seus ouvidos de ouvir o que Deus quer lhe dizer. O seu coração, abra a porta do seu coração para que ele consiga entender o que Deus quer lhe falar. Nós estamos vendo em jornais, em noticiários, ao nosso redor, as coisas estão acontecendo para cumprimento da palavra de Jesus. Não tem como não acontecer. Eu sinto em dizer isso, meu coração, ele fica angustiado em dizer isso, mas não haverá melhora. Não haverá melhora. É cumprimento da palavra. As coisas têm que acontecer assim. A terra está clamando pela volta de Jesus. É o governo que estabelece inúmeras leis para tudo contribuir à nova ordem mundial, ao anticristo que virá. O povo brasileiro, as pessoas no mundo inteiro, não falando só no Brasil, tendem a pedir um governo melhor. A pandemia veio, a crise veio, desemprego, pessoas passam fome. Eu tenho 19 anos. A impressão que eu tenho é que a semana tem 3 dias e que um dia tem 5 horas. Eu não consigo ver um dia com 24 horas de quando eu era pequena. De quando eu vi o meu pai sair para trabalhar e parecia uma eternidade até ele voltar. Que ele saía 2 horas para trabalhar da tarde e até as 10 horas da noite parece que eu tinha vivido 3 dias. Era uma eternidade. Eu ia estudar e eu não via a hora passar. Hoje não, hoje você acorda, já é meio-dia, já é 3 horas, 5 horas, já está na hora de você dormir e as coisas se repetem. Isso é por amor a nós. Ele abreviaria os dias por misericórdia a nós. Porque se ele não abreviasse, nem os escolhidos seriam salvos. Por que que isso tudo está acontecendo? Porque a palavra está se cumprindo. Desperta, tu que dormes. Eu não sei o motivo de Deus ter me vindo falar fortemente para fazer esse vídeo, mas eu creio que alguém ouvirá. E Deus, ele é misericordioso. Eu posso estar fazendo esse vídeo de 25 minutos para alcançar uma única pessoa. Mas não importa, porque Jesus é amor. Hoje ele é o nosso advogado fiel. Ele intercede por nós. Mas naquele grande dia, não. No dia do julgamento, que nós veremos o que nós estamos fazendo com a nossa vida nos dias atuais, não haverá outra oportunidade. Eu sempre valorizo aquela frase que enquanto a vida há esperança, enquanto você tem o fôlego de vida, há esperança para a sua mudança. Os desejos carnais não valem a pena. Os desejos que nós temos pelo mundo não valem a pena. Tudo isso ficará. Tudo isso ficará. Nada é nosso, tudo é emprestado. Eu espero do fundo do meu coração que esse vídeo alcance você que está assistindo e que você reveja,
que você examine-se, olhe para dentro de si, largue mão o pecado. As coisas que o diabo gosta, Satanás também sabe que Jesus está próximo de voltar. E o seu intuito, seu plano, porque ele é estrategista, é não mexer nos de fora, é mexer nos que estão dentro da igreja. Ele sabe que nós ansiamos pela volta de Jesus, que nós estamos ansiosos para que ele busque, nos tire desse sofrimento. Só Deus sabe o que nós estamos passando. Eu sinto uma angústia sobre o ar. A terra clama pela volta de Jesus e Jesus está voltando. Ele voltará o mais breve possível. Se ele não voltar hoje, ele vai voltar amanhã. E se ele não voltar amanhã, ele vai voltar depois de amanhã. Mas ele voltará. E quando ele voltará, eu não sei. Mas eu sei que vai ser um dia glorioso. Um dia que ele buscará aqueles que verdadeiramente esperaram por ele, em verdade, em espírito. Aqueles que foram compromissados com a palavra do Senhor. Nós somos pecadores. Reconhecemos diante do Senhor as nossas falhas, os nossos erros todos os dias. Mas Deus fala: aquele que confessa e deixa, alcança misericórdia. Uma das grandes mentiras de Satanás é tentar nos fazer acreditar que não somos dignos do perdão de Deus. Mas se você pedir perdão, se arrepender e largar o que você fazia, você é acolhido de braços abertos pelo Pai. Não se deixe enganar. Não queira ficar aqui. Será pior do que os dias atuais. Leia a palavra do Senhor, veja as instruções que Ele nos dá. Não queira ficar aqui. Deus é amor, Ele está dando oportunidades. Escute enquanto há tempo, Ele vai voltar. Ele vai voltar e Ele vai buscar a sua igreja, Ele está vindo buscar a sua noiva. Estejam com as suas lamparinas acesas. Estejam com elas reabastecidas de azeite. Não deixe a chama que uma vez o Espírito Santo fez estar acesa em você morrer. O Espírito Santo está tentando dizer à igreja, escute o que o Espírito Santo está tentando nos alertar. Ele está levando os seus, Jesus está levando os seus e ele vai vir buscar por amor à igreja. Escute o que o Espírito diz à igreja, gente. Jesus está voltando. Arrependei-vos dos seus pecados. Se alinhem diante da presença do Senhor. Mostrem-se arrependidos, abertos diante do Pai para uma nova vida, uma mudança espiritual. Deus quer lhe dizer: não há muito tempo, o relógio de Deus está contando. Nem Jesus e nem os anjos sabem o dia, porém Deus sabe, e quando ele mandar que o Filho venha, ele virá, e ele virá entre as nuvens, numa gloriosa luz, aleluia, eu sinto a presença de Deus aqui. Ele sabe o que ele faz, não é à toa que ele usa os seus. Abra sua mente, abra o seu coração. Jesus está voltando. Ele quer levar você. A salvação ela é individual. Nós podemos, enquanto ainda estamos vivos, nós temos a oportunidade de optar entre viver eternamente com Deus e viver eternamente com Satanás. Nós temos duas escolhas. Nós podemos escolher. Eu quero que você que está aí hoje, escutando esse vídeo, e sabe o que é certo e o que é errado, sabe o caminho que você deve agir, qual você deve seguir, escute o que Jesus está te dizendo. Eu voltarei. Eu voltarei para buscar a igreja. Queira subir na primeira vinda do Pai. Queira ir com Ele.
queira estar com Ele ceando, queira glorificá-lo eternamente. Mude os seus conceitos, mude a sua vida a partir de hoje, porque eu creio que não vai demorar muito tempo. Você não ouvirá mais de Jesus. Você se lembrará dele, mas você não vai ouvir mais dele. Valorize a presença de Jesus. Valorize enquanto você ainda é templo do Espírito Santo. Porque vai chegar um momento que nada mais será igual. E o que você mais vai querer é que Jesus tire a dor, o sofrimento e a angústia que vão te atormentar. Eu espero que a graça do Senhor venha te cobrir. E eu espero que o Espírito Santo venha falar com você. Hoje é o seu dia de arrependimento. Muito bem, meus irmãos, está aí. Agora eu gostaria de saber da sua opinião. O que você achou? Nós sabemos que o Senhor está alertando o seu povo, está alertando a sua igreja. Gostaria que você deixasse aqui nos comentários o que você achou desse despertamento. Deixe o teu like, deixe o teu joia, é muito importante para o canal. Só assim nós conseguimos mandar esse vídeo para outras pessoas e o nome do Senhor será glorificado. Tem um botão aqui embaixo, seja um assinante do nosso canal. Você não sabe o quanto você vai estar nos ajudando. Valores baixos, R$ 4,99 ou R$ 14,99 ao mês. E não tem fidelidade, você pode descadastrar a hora que quiser. Queimou a iluminação aqui e nós precisamos trocar. Se você puder, estender as mãos ou a chave Pix está aqui embaixo. O Senhor falou comigo que aquele que plantar no meu ministério será 7 vezes mais. E eu tenho certeza que Deus vai te recompensar. Se tem algumas pessoas conosco uma vez por mês e estão plantando o nosso ministério, é porque realmente tem visto que Deus tem respondido a nossa oração por misericórdia. Tem orado nos comprovantes, livramento, prosperidade, multiplicação e providência. Venha ser um semeador da boa semente. Agora você vai ficar com esse vídeo, como conseguir uma renda a mais no teu orçamento de 100 a 600 reais. Não tem nada de joguinho não, tem que trabalhar, mas é na sua casa, com o seu celular, com a sua internet, e eu tenho certeza que vai ser algo que vai te favorecer, uma complementação a mais no teu orçamento. Me siga no Instagram, Olavo Amaral, e deixa o teu like, deixa o teu joinha aqui, que é muito importante, e ative o sininho de notificação. Até o próximo conteúdo. Fiquem todos na mais perfeita e gloriosa paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Olá, meus irmãos. Se vocês chegaram aqui até esse momento do vídeo, é porque vocês têm interesse para saber como que você consegue uma renda complementar no seu orçamento, como eu falei no começo desse vídeo. Preste muito bem atenção, porque às vezes tem pessoas que entram no WhatsApp e falam: ah, mas eu não entendi, eu não estou achando o link. É muito fácil. Todos os vídeos no meu canal vai ter, no primeiro comentário, vai ter um link fixado. Preste bem atenção, eu vou falar de novo. No primeiro comentário de cada vídeo, inclusive desse vídeo, vai ter um link fixado. É o primeiro comentário, vai ter um link fixado. Você vai chamar a irmã Ana Garcia e você vai perguntar para ela como que funciona essa renda a mais. Simplesmente você vai analisar, ela vai te explicar e ela vai te falar como que funciona. Não é nada de joguinho, não é nada. Não. Você vai ter que trabalhar, tirar um tempo aí e você vai usar a sua internet, vai usar o seu celular e você pode trabalhar na sua casa. Você pode ter aí uma renda de 100 a 600 reais ao dia em 24 horas e eu creio que vai te ajudar aí essa renda para juntar um dinheiro ou pagar alguma conta. E aí você vai analisar se compensa ou se não compensa. Eu volto a dizer, para você conseguir saber como que funciona, vai aqui na descrição. No primeiro comentário vai ter um link fixado.
Você clica no link e você vai ser direcionado para um grupo de WhatsApp. E aí é só chamar a Armana Garcia. Ela tem uma mentoria, ela e o seu esposo são um casal de Deus. E é uma mentoria ótima, que ela vai te dar o caminho entre as pedras para que você consiga aí essa renda a mais. Desde já, espero que você tenha entendido e que seja bênção para a sua vida. Que Deus os abençoe. Fiquem todos na mais perfeita e gloriosa paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo.